Jerry. Jared. Tchau, amor. Ah, moleque. Oh. Oh. Começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Léo da Hornet. É o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, começou oficialmente a minha viagem do líder, mano. Tá todo mundo aqui já no aeroporto de São Paulo. É o seguinte, o que que vai acontecer nesse exato momento, Thiago Reis? Mano, eu aluguei uma limusine com meus amigos pra gente ir até o cruzeiro, tá ligado? Eu gosto! Mano, você não tá ligado, a gente tá indo pro cruzeiro nesse exato momento. Grande estilo. De limusine. Você já andou de limusine? Você já andou de cruzeiro? Você já andou de cruzeiro? Você já andou de limusine? Nunca nem vi uma. Nem eu, eu não sei nem como que é por dentro. De Miami. Ah, e de cruzeiro já andou, papo? Não. Ah, pois é, né? Então, na minha viagem do líder, você vai ter essa experiência de andar de limusine. Mano, eu e acho também que vai ser uma viagem do líder assim, mano. Sensacional. Pau a pau com a minha. Já andou de limusine? No mar de caiaque. Ah, não. E de cruzeiro? No mar de caiaque. Agora sim. Thiago, você não conseguiu tirar o quê? Dólar? Você tem dólares? Nossa, você podia me dar 100. Nossa, esse dólarzinho. Você empresta pra jogar no cassino? Empresto? Eu também quero. Lá tem cassino. Mano, vai ser uma... dólar. Vou fazer assim. Você me dá 100, eu te dou 100. Troca. Boquinha, você que já foi num cruzeiro, mano, tá ansioso pra ir de novo? Mano, é da hora o bagulho. O bagulho é massa? É o mesmo barco que você vai. É? É o mesmo barco, da escada lá de Swarovski. De Swarovski. Os MSC, tipo, são vários navios. É só um que tem, que é o Fantasia, que você foi. É, só tem um esse de... não tem. Se eu vou no barco, eu já fui. É, só que já é renovado. É reformado. É, isso. Deixa eu falar pra vocês. Já anda de limusine? Meu pai tinha duas. Ah, pronto, mentira. Ei, eu levei uma invertida a vez que eu fui, mano. Vape, tá ligado? Mentira, tô levando um. Disparou o alarme do andar inteiro, viado. Mentira. E eles não falam português. Nossa, mano, pensa num sufoco. Mano, ainda bem que você falou, porque eu tô com vape aqui. O cara abriu a porta e falou, no smoke, no smoke. Renatinho, já andou de limusine? Eu tô perdido. Não vai tirar no meu sino ver o jogo do Cruzeiro? Eu não dei essa. Mano, hoje vai ter um jogo. Ai, deu deficiência também. Mano, a gente tá indo. Hoje é o jogo do Brasil. A gente vai ver o jogo do Brasil, mano. No Cruzeiro. É, só que dentro do... Não, da limusine. Que a gente vai. É 4 horas o jogo, pode ser bom. Então, vamos indo, mano. Porque a limusine já tá aqui. Chegou? Chegou. Mano, a limusine já tá aqui. Mano, de verdade mesmo. Ele tá explicando. Ele tá esperando a gente com uma plaquinha assim, ó. Limusine, bora. Não, deixa. Eu posso tirar uma thumb na limusine? Não, essa é do viagem do líder, então... Você vai tirar de dentro ou de fora? Não, eu quero tirar de dentro e de fora. Qual que você quer tirar? Eu quero só de fora. Ah. Peraí. Mano, vocês estão querendo pegar meu vídeo, cara. Vocês estão copiando meus vídeos, mano. Hã? Vocês estão copiando os vídeos. Rapaziadinha, vocês estão preparados? Estão preparados, Bi? Ó o bicho, cadê ele? Olha lá ele ali, ó. Mano do céu. Não, o cara tá fino, fi. E aí, beleza? Tudo bom? E aí, tudo bom? Bem,
Você que tá com a grande limousine? É isso aí, vamos lá. Vamos lá? Sejam bem-vindos, vamos lá. Muito obrigado. Nossa, de limousine, pai. Mano, aí o cadê tá igual um marinheiro. Como chama essa roupa aí? Comandante. Comandante. Massa, velho. É limousine, é massa ou não é? Mais ou menos. Bagulho é tipo... Não, vai dar ruim. Você vai querer. A limousine é a maior da América Latina. A limousine é a maior da América Latina. Mentira. Juro. Você tem que importar ela, né, Nenê? Quatro vacas. Vem da onde? Vem da onde? Não, é, o carro é americano, mas foi feito aqui no Brasil. Ah, entendeu. Mano, o carro é 16. É 16 lugares? 19. 19 lugares? Maior, mano, é muito maior, grande. Maior que dois Landau. Dois Landauzão. Maior que dois Landau. Onde que fica ele? Não para aqui na frente, né? Não, porque eu não posso parar. Se quiser esperar aqui, eu dou a volta e chego. Ah, beleza, pode ser. Porque demora um pouco. Não, pode ser. Ou é muito longe? Ah, então vou mandando. É. Rapaziada, seguinte, chegou o grande momento que eu vou pegar a limousine e vou mostrar pros meus amigos. Mano, olha isso, rapaziada. Que... Olha a bicha. Mano do céu, o bagulho é gigante. Gigantesco, velho. Que é isso? Meu Deus do céu. Rapaziada, eu vou fazer uma surpresa. Ninguém nem viu ainda. Mano, que massa essa limousine. Juro. Vamos lá mostrar pros meninos? Como que eu entro aqui nesse... Nossa, tem como eu... No teto solar, tem teto solar? Como seja bem-vindo. Muito obrigado. Nossa, rapaziada. Que é isso, cara? O bagulho é massa demais. Mano do... Mano, olha isso, mano do céu. Mano, melhor viagem do líder até agora. Não, tem porta-mala? Mentira, tem porta-mala. Esse negócio é muito chique, moço. Muito obrigado pela recepção. E agora vamos mostrar a limousine pros meninos? É isso aí, vamos lá. Vamos. Ô, abre o teto solar aqui. Nossa, mano, já vou vir com... Rapaziada, olha isso, rapaziadinha. Não, mentira. Olha isso. Mano, eu tô de cara. Essa aqui é a melhor viagem do líder. Ninguém nunca na história da vida que fez isso, negócio desse. Mano, tem videoclipe, tem LED, e tem coisa. Tá, pô. Chama, filho. Nossa, tem um somzão brabíssimo aqui. Moço do céu. Aí ele abriu aqui. Mano, é agora. Rapaziada, começou a andar e eu já tô aqui em cima. Mano do céu. Rapaziadinha do céu, o bagulho é massa, hein, mano? Meu amigo, juro, o bagulho é muito massa. Tô chegando de limousine. Mano, olha isso, rapaziada. Que isso? Mano, olha o somzão aqui dentro. Mano, o bagulho é muito massa, juro. Ele vai parar ali, ó, do outro lado ali. Lá vem o Léo com a limousine. Mano do céu. De limousine, pai. De limousine, aqui no aeroporto de São Paulo. Esqueça tudo, a tropa tá como? Mano, tá vindo. Nossa, rapaziada. Nossa, rapaziada. Tchau. Mano, nós vai daqui até Santos de limousine. Você tá louco? Rapaziada do céu, seja bem-vindo à minha viagem do líder, caralho! Chama, fi! Olha o bagulho! Mano do céu! Pronto! Meu Deus! Eu quero ver esse lateral, sai! Meu Deus! É um Cadillac mesmo. É um Cadillac, velho. Olha isso. Nossa, olha, tem luz, tudo quanto é lado, mano. Se tem LED, é bom. Chama, rapaziada. Viagem do líder bravíssima. Chama. Nervoso. Entra, meu filho, ó. Entra. Olha isso. Mano, olha isso, Renato. Deixa eu ver. Entra aí. Mano, o bagulho é gigante. Chama, Thiago. Vem com nós, caralho. Mano, vocês têm que ver aqui dentro. Mano, negócio louco. É muito, mano, é gigante lá. Ô, Léo, posso entrar, Léo? Entra aqui. Vai. Mano, vai viajar aqui, Gui.
Vai, Gui! Olha, mano, só o tamanho disso, é, mano! É muito massa! Tem um monte de energia! Oh. Ai, que é taça, Léo! Nervoso, né, mano? Não, rapaziada, que é taça de nossa. Prato! Nossa! Gostou? Nervoso! Nervoso, moleque! Chama! É um Skylade! Mano, nervoso! Ah, meu, entra aí, cara! Entra aí, cara! Nervoso, moleque! O bagulho é massa, né, tio? Mano, o bagulho é gigante! Mandando gravando! Entra, Dani! Mano, massa, né, mano? Guarda a mochila lá atrás! Mano, gostou? Gostou? Nervoso, né, mano? Olha isso, é do céu! Parece mentira, mano! Véio. Parece mentira, nós tá vivendo isso, mano! Vivendo de verdade! Nós pegou uma limusine e tá indo pra um cruzeiro de verdade! Será? É, mano! Aí, nossa, velho! Ô, oh, de limusine, pai! De limusine! Tipo. Ô, oh, nós vai chegar assim! Vai ter bebida, Léo? Tem, pai! Oxi! Opa! Opa! Meu patrão! O menino já quer apitar já! Peter, foi 3 meses antes que já tá programado isso aqui. Foi tipo muito tempo, muito mano. Tempo pra programar essa viagem. Hoje já chegou o dia, mano. Tô muito feliz, de verdade mesmo. Vou ser o primeiro a fazer a viagem, que até o final do ano todo mundo já esqueceu. Nem lembro mais um pouquinho. Bora, vai estourar xaxá! Vai! É mentira, gente. Eu vou estourar assim, tá doido? Tá dando um limãozinho. Vai! Aqui, ó. Meu Deus, ainda bem que eu tô aqui dentro. Mano, calma. Tá todo mundo a tacinha. Rapaziada, o primeiro brinde aqui, Léo, você quer dar pra quem? O primeiro ou brinde? Ou eu posso fazer o brinde? Mano, vamos fazer o brinde todo mundo junto aqui. Pega o teu copinho. Não, tem que ter o primeiro, mano. O primeiro? Ah, então é pra você que mudou minha vida. Não, pro Thiago. Ah. O quê? Um dos mais antigos do grupo, mano. É eu? Você? Aê, Thiago! Mas você quer mentir, mano? É. Eu achei, a viagem é minha, me deu nossa taça aí, não vai tomar não. Ele merece. Então, agora vamos fazer o primeiro. Entendi, ele deu a primeira minha taça pra ele. É, eu pedi que dê um óculos pra você. E nem parcelou. Nossa, isso? Não, obrigado. É, bota mais aqui também. Não tá vendo? Eu não tô vendo. Tô com medo de cair aqui dentro. Não, não tem chão, não tem problema. Vai ter a taça. Um, dois, três. Viagem do líder! Caralho! Mano, tô feliz que vocês estão aqui, mano. De verdade, meu irmão. Nossa, que massa. Nossa, mano, juro, que viagem é essa? Nossa, eu tô pegando. Que viagem é essa? Só bora. Rapaziadinha, é o seguinte, mano. Tamo já na estrada, indo, mano, diretamente pro cruzeiro. E eu quero explicar pra vocês, mano, como que vai acontecer, o que tá acontecendo, tá ligado? Nossa, a parte é do bravo. Camuflado, moleque, eu sou o Léo. Gente, é o seguinte, mano, é o seguinte, nesse exato momento a gente tá indo a caminho pro Porto de Santos. Mano, a gente vai embarcar, mano, num cruzeiro. Vamos fazer uma rápida observação? Né, galera, eu que dei a ideia de alugar a limusine. Foi, acho que a ideia mais top que eu tive até hoje. Obrigado por ter me escutado, Léo. Não, então... ô louco, massa! Rapaziada, eu tô planejando essa viagem faz 3 meses já. Tipo, que já tá tudo pago, já tá tudo certo. Só chegar e vir, tá ligado? Mano, eu tô muito feliz que ainda hoje a gente vai assistir a Copa dentro do cruzeiro. Fica doido na Copa, hein? Mano, tá. De verdade mesmo. Mano, vai ser muito massa. Deixa eu falar aqui, ó. 3-0. 3-0 Brasil? 3-0 Brasil? 2-1. 1-0. Eu acho que 2-0. Não, pera aí. Eu acho que foi muito. Eu acho que o Brasil não vai dar. Quanto mais gol, mais ponto? É. Então 3-0. Dependendo, no drift, não, você não me entender, no drift. Vamos supor que eu vou correr contra o João Barion, eu dou tudo que dá. Quando eu vou correr com o Bruno Bar, eu corro com folga, tipo, sem me esforçar muito. Não, ó, o futebol é assim, se você ganha de 1-0, de 5-1, é 3 pontos do mesmo jeito. É o mesmo ponto, se ganha, ganhou. Então 2-0. 2-0. Todo mundo não tem nada a ver, mas quando é, tipo...
Brasil, dentro de casa e fora de casa, quando eu comprar mais. Quando eu novo, assim. Não, você não vai pegar. Não. Mano, gente, o Renato, ó. Se você peidar, eu vou jogar no Floyd. Não, você vai arrebentar, você juro, viado. Não. Não vai. Eu sou inocente. Gente, vocês não estão ligados. Mano, o Boquinha tá peidando tão feio. Eu tô ligando. Ele tá culpando eu. Eu tô ligando pro tiozinho lá na frente, pro Marco, pra ele liberar. Esse cara é um carniceiro. É um carniceiro. Aí abriu, viado. É, não, eu liguei pra ele. Amém. Pedindo socorro, tá louco? Olha o alívio que ele ficou! Agora não vai poder ficar em vez da mão! Nossa! Não! Abre! Abre! Abre o flash! Sai, cara! Puta que pariu! Mano, nem na limousine as pessoas conseguem se segurar! Viado, mano! Mano! Como nossa, um lugar tão grande desse consegue acabar com ele todo! Se não favelar, não tá bom pra ele! Eu vim do cristal! Bora! Gente, vamos partir, vamos colocar o somzão. Mano, posso tomar um skin. Não quer passar com uma máscara? Pô, vamos. Se passa der tempo, a gente vai passar no McDonald's. Será, mano? Vai dar tempo? Eu acho que se der tempo, vai dar. Se não der, não vai dar. Ah! Mentira! Juro! Mano, se der, deu. Se não der, aí não deu. Rapaziada, deu ruim. Ó. Fala, rapaziada. Abaixa aí, é sério. Então tem que desembaixar que furou o pneu, por favor. É sério. Furou o pneu. Falei pra rapaziada toda descer. Mano, deu ruim. Falei pra rapaziada toda descer, mano, que furou o pneu. Puta que pariu, rapaziada. Toma, me dói. Não, o pior que foi do outro lado. Ô, Boquinha, essa pega uma... Tal do tudo pobre, não tem um dia de paz. Mano. Já não gostei, começou errado, viado. Ah, desculpa, não é por mal. Acabou de ver, já pega uma história aí. Já pega uma. Ah, Léo, vem com lento por isso. Não sai lá de não, tá escrito aqui, vem com lento. Furou nada, não, mentira? Não. O energético tem? Ele vai passar a pegar. Então, vamos parar. O mais legal foi o Boca. O pobre não tem um dia de luxo na vida, tem que furar o pneu da limousine. Hoje o jogo é às 4 horas da tarde, viu? É. Ah, alguém tem que saber alguma coisa aqui, né, meu amigo? É, até os pontos quando ganha. É o link. Ô, seguinte. Vocês estão preparados? Que eu combinei uma coisa com ele muito massa. Cadê? Você pegou os longos tickets? Deu. Aham, ele vai passar pra comprar energético. E se tiver um... Vai chegar lá, o navio vai estar no meio do oceano. Não, essa vai passar a pegar energético quente, porque é só tirar no posto. Tira aqui o navio. Vai até 3 horas da tarde, vocês estão sussa. Nós está de boa na limousine. Olha esse vídeo que eu acabei de puxar no canal. Ah. Ele acabou com... Ah! Puta que pariu. Mano, mentira. Não, eu lembro. Não, você não pode ver. Mostra só, né? Borra, editor. Deixa eu ver se vai ter que... Rápido, mano. O bagulho é forte, né, Boca? Vamos ver com ele o 0-100? Fala pra ele dar uma acelerada. Então, escalade, né? Foi embora. Pesado, né? Sabe, né? Um desse, só que não é limousine. Gustavo Lima. Gustavo Lima? Ah, olha aí, mano! Não é de jatinho com o Gustavo Lima, de limousine com o Gustavo Lima. Não é o Gustavo Lima. Não, é o Gustavo Lima. Igual ele, velho. É igualzinho, ar, né? Agora, cagar igual ele... Você tá culpando eu? Falei nada. Pô, de força. Falei nada. Que sabe onde estou aqui, ó. Solta o som! Lembrei! Não! Bloqueado! Não consigo. É melhor soltar o som de novo. Não, aqui o Márcio! Márcio, por favor, não mata ele! Ah! Márcio! Quem tinha na balada com o John? Aí, é sério? Mentira, é verdade! Não, o Márcio é o cara mais mentiroso. Me implorou por quê? Clique pra não matar ele. Me implorou, olha isso, me implorou. Clique em vez, tá, gente? Não clica não. Mentira, tem a instrução do profissional. Rapaziadinha, parei ali atrás pra pegar o grande vape. Nossa, tem um vape? Aham. Uhum. E... Aê! Não! Mano, se pá, se tiver no caminho, a gente vai de limousine no McDonald's. Ah, eu quero. Não, juro? Mano, gente. Burger King. Que horas são? Burger King, que horas são, Renan? Burger King. Mano, agora são 9 horas da manhã e a gente, tipo, vai ter quanto tempo daqui pra lá, mais ou menos? Umas 3 horas. Então já passou 20 minutos. É, não, 3 horas.
É umas 3 horas. Por que você falou que não ia chegar meio-dia, agora é 8? Tá louco, não. Para de ser burro. Por isso você não estuda, né? Não, eu já estudei tudo. Burro, eu nunca vi um cameraman esquecer a câmera no aeroporto. É? Tá louco, eu não deixei a câmera lá, tá na minha mão. É porque eu peguei? Ah, então é bom que você veio. Mano, de verdade. Já que ela arranjou um negócio pra comer, negócio pra beber e conseguir viagem de limusine. Eu queria ver nós de fora, tá ligado? Porque nós tá aqui dentro, nós não tá vendo nós de fora. Mas eu tô vendo nós aqui. Desce lá então. Exatamente. Ah, eu pensei. Desce lá e vê. You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home. Our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay. And it's not too late. No, no, no. I feel that we can break free. We can still go back there. But nevertheless, we were true to each other. But now we don't even bother. I remember you being hopeful, but the tall waves have worn us down. And slowly we are drowning. That's why you need to come with me, with me, with me. Turn around 180 degrees and cross the sea. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay. And it's not too late. Rapaziadinha, olha isso, mano. Nós tá num túnel do nada, ficou de noite. Olha que baladona, mano. Vai, já pegou o balão. Mudou o carro completamente. Olha que bagulho, mano. Só tirar a frente. Ah, que legal! Ai, você vai ver quando for sua garota. Cala a boca, mano. Mano, massa, hein? Né, Dani? Que legal, legal, né? Legal. Vai acabar lá, hein, acabou? Ah! Ó, você tá vendo? Tá vendo? O Coronado ficou segurando a câmera. A hora que acendeu as luzes, ele foi gravar. Olha como é que ele fez. Não, você não vai ser. Ó, vai ter votação do melhor cameraman nas viagens. O Julinhas que vai ganhar, viu? Ah, vai, o Julinho. O Julinho fez, que ele tá visto. Não, o Julinho tá visto, Coronado. O Julinho mandou. Não, não, peraí. Ô, Coronado, você pega uma água pra mim? Ah, pega você, caralho. O Julinho mandava o Renato, irmão Rocha, viado. Não, Renato. Ô, Julinho, monta um Rocha aí, Julinho. Ah, tá louco? Monta o sexto, irmão. Como você conseguiu? Eu tô meia hora fazendo essa merda. O que você quer fazer? Fazer funcionar o meu som. Você quer colocar o seu? Ah, moleque! Vai, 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 vai. Vai, vai, vai! Eu não consigo retomar, cara! Vai, vai, vai! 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 Vai, comigo. Oh, my brother. Vai conectar, né? Como é que você vai chegar no cara aqui? Não, não. One drink. Mine apple. I like green. Energético. Whiskyzinho. Não, você tirou? Tirou? Aê? Uhul!
Bom, rapaziadinha, chegamos na cidade de Porto já. Aqui é Porto de Santos? É, já estamos chegando no Porto de Santos. E eu acho que falta só uns minutinhos já pra mim chegar na parte do cruzeiro onde a gente vai desembarcar. Mano, de verdade mesmo, na hora que a gente chegar de limusine lá, vai parar tudo. Tipo, mano, tá muito engraçado as pessoas passando em volta da gente, gravando, tirando foto, porque não é comum você ver uma limusine. Lá em Londrina, eu nunca vi nenhuma limusine, nunca. Tipo, nem estacionar. Ui, pensei. Não, mas eu nunca tinha visto uma limusine lá em Londrina. Então, tipo, o povo que passa por aqui também, eu acho que não é comum ver. Então, mano, na hora que a gente chegar lá, eu quero ver a reação das pessoas, mano. Rapaziada, tá vendo? Tem um cara gravando ali, mano. Tipo, tem muita gente gravando, ó. Todo mundo pega e tira foto com o bagulho. Todo mundo vê, né? Todo mundo vê os caras passando aqui, gravando. Olha lá o cara, falou. Só que eles não estão vendo ali, ó, gravando. Não dá pra ver aqui dentro, né? É, eles não conseguem ver a gente, eles ficam cumprimentando só o motorista. Tipo, vou começar a mostrar as pessoas que estão passando e tirando foto, porque, mano, tá muito engraçado, a gente tá parecendo uma vitrine. O carro passando e, pô... Rapaziadinha, mano, nós teve a vista do, mano, do cruzeiro. Tá louco? Mano, olha isso. Chegamos, velho. Olha o tamanho desse cruzeiro que a gente vai, mano. Mano, mostra aí, coordenado, porque eu não consigo mostrar aqui. Tão gigante, velho. Olha isso, rapaziada. Mano, o bagulho é um prédio, tá ligado? Olha lá, nosso quarto de fantasia. É um prédio gigante. Escada de Swarovski. Meu Deus. É MSC Fantasia, o nome do lugar? Isso. Deve ser isso. Fantasia. Mano, é grande, hein? Mano, olha isso. Mano, é muito grande. Muito grande, rapaziada. Ô, Léo, nós pode embarcar? É, só atravessar a rua nadando. É, na verdade, eu... Brincadeira. Vai chegar. Obrigado. Não, sem querer, gente. Horário, não tem... Se você não pagou a mais... Até as 3 pode embarcar. Não. Ô. Três aqui, os três. A elite. Ah, elite cagona, né? Ah, os pilantras, vão entrar 3 horas. Ah, tá bom, então não vem mais na próxima vez. Gente, é o seguinte, a gente vai ficar todo mundo no porto, assim. Mas a gente já imaginou esperando afundar, o horário, né? Sabe? Então... Ah, porque, tipo, se todo mundo chegar e já entrar, vai virar bagunça. Aí ele chama por ordem. Aí, quando você pagou, aí gera uma fila. Aí vai ser, tipo, vai entrando conforme a fila. Tipo, para não ficar todo mundo tumultuado. Tem mais avião no fundo do mar do que submarino no céu? É, o submarino não voa, né? E avião cai. Eu acho. Mano, então é isso. A gente só vai atravessar a rua e a gente vai ver o grande cruzeiro. Mano, tô animado, tô ansioso. Eu gostei, hein? Mano, olha isso, gente do céu. Nossa, mano, é grande, hein, moço? Caramba, velho. Agora eu sei porque as meninas que eu ficava me chamavam de cruzeiro. É mentirosa, né? Olha isso, mano. Você tá doido, é muito grande, rapaziada. Ó, lá em cima onde vai sair os fogos de artifício do show. Nossa, olha isso, mano. Massa! Agora tô louquinho pra chegar lá, mano. Juro. Que viagem massa. Que viagem... Você tá louco, mano. Nunca vou na cruzeiro na minha vida. Tô ansioso. Rapaziadinha, chegamos então. Mano, aqui é onde é a entrada de tudo, bagulho. Mano, que bagulho massa. A gente chegou de limusine no rolê. Tá ligado? Bugando tudo. Bravíssimo. Curtiu, nego? A viagem foi gostosa? Mano, foi massa pra caramba. Também gostei. Vamos descarregar as coisas aqui. Vamos pegar tudo. Mano, a gente já vai entrar. E aí, meu chefia? Tá na boa? Beleza? Tudo bom? Comeu o lanchinho? Boa. De verdade mesmo. Vamos pegar aqui as coisas. Ah, por isso que tem um solzão. Olha o tamanho do bicho aqui atrás, escondido. Bom, rapaziadinha, todo mundo já desembarcou aqui da limusine. Mano, já estamos colocando aqui as malas aonde vão ser despachadas pro cruzeiro. Colocou, nego? Hã? Tem que colocar um negocinho aí pra saber onde que é seu quarto. Dá pra colocar aqui, é porque minha bolsa original do Supreme tá saindo os adesivos, não sei por quê. Mano, curtiu a limusine? Curtiu a limusine, rapaziadinha? Mano, é, diferente, né? Podia ser um pouquinho mais... É, pois é, né? Não posso agradar todo mundo, mas vocês gostaram, gente? Brabíssimo. Gostou, neguinho, da limusine? Tá louco, foi da hora, velho. Mano, a gente veio com um pedorreiro dentro do carro, que meu amigo. Um pouquinho. Pra essa vez, a gente não chama um pouquinho. Peidava demais, velho. Verdade, mano.
Esse cara é folgado, mano. É folgado. Era bebida no caminho inteiro, rapaziada. Tá louco, tá podre esse menino. Mano, essa aqui é a limusine. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ó, meu patrão, muito obrigado. De verdade mesmo. Até o próximo evento. Com certeza eu vou contratar o seu serviço. Opa, obrigado. Obrigado, tamo junto. Rapaziada, sucesso aí. Boa. Valeu, bom retorno pra casa lá. Tchau. Falou, fica com Deus. Mano, eu vou deixando esse videozão por aqui. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. Primeira vez eu e meus amigos andando de limusine. E é isso, mano. Agora vamos partir pro cruzeiro. E não perca o próximo vídeo, que a gente vai estar dentro do cruzeiro. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Mano, deixa muito like, porque eu acho que essa aqui vai ser a melhor viagem das nossas vidas, tá ligado? Mano, conteúdo diferente pra vocês. Eu que planejei essa viagem, espero que vocês gostem. Eu fiz com muito carinho, com muito amor, de coração, de verdade. E o conteúdo que vai sair aqui, espero que vocês gostem. Não só no meu canal, mas sim no canal dos meus amigos todos. É isso, valeu, falou aí.